Olá pessoal, vamos prosseguindo com o nosso curso de planilhas Google. Temos aqui no menu a opção visualizar, onde nós podemos congelar células, congelar a partir até uma determinada linha ou até uma determinada coluna. Por exemplo, se clicarmos aqui na célula B2 e formos em visualizar, congelar até a linha atual. Ok? Olha o que acontece. Eu posso descer com o mouse, né, a planilha e as duas linhas a partir do posicionamento do mouse dessa célula B2, dali para cima elas ficam fixas. Para que isso? Para facilitar o meu rolamento da planilha, né? Eu consigo visualizar uma planilha muito extensa, muito longa. É onde eu tenho. Esse aqui vai ser como uma espécie de cabeçalho, né? Onde eu vou rolando aquela informação, ela continua visível, enfim, para qualquer tipo de necessidade nesse sentido. Eu também posso, que eu vou desfazer, botão desfazer, também posso fixar, congelar a coluna. Então vou clicar aqui, ó, vamos supor que eu vou congelar daqui para cá agora, tá? Ok, nessa região aqui, vou clicar aqui, já tá marcado. Vou em visualizar, congelar, trabalhar aqui, ó, até a coluna B. Ok? Olha só, o congelamento ficou aqui à esquerda dessa posição da célula B2. Ok? Então, congelar linhas, eu congelo, eu prendo, eu fixo as linhas acima, aqui, essa região toda aqui acima da célula onde eu tiver clicado. E se eu estiver congelando colunas, vai congelar, vai fixar a partir da esquerda, né? Da posição da célula para a esquerda, e essas células, essas duas colunas aqui, no caso a e a B, elas não vão se mexer caso eu deslocasse essa planilha para mais à direita, ok? Linhas de grade são essas linhas, né, que definem, que demarcam a fronteira, demarco entre faz a marcação entre as células, né? Que eu posso desabilitar a visualização delas, eu posso deixar habilitado. Geralmente ela fica habilitada, tá? Barra de fórmulas são aquelas bar é aquela barra ali, ó. Eu desabilitei, agora eu posso habilitar de novo. Essa barra aqui onde as fórmulas aparecem, ó, eu clico aqui numa fórmula, isso aqui é uma fórmula, certo? A fórmula aparece aqui, ok? Certo? Aqui também tem outra fórmula, aparece aqui. Certo? Tudo bem. Visualizar, essa é a barra de fórmulas. Ok? Todas as fórmulas, se eu usar a opção visualizar todas as fórmulas que existem na planilha, as fórmulas existentes na planilha vão aparecer. Aqui, ó. C4, C5, tem uma multiplicação aqui, tem uma adição aqui, tem uma adição aqui. Lembrando que toda fórmula no Excel necessariamente começa pelo sinal de igual, ok? Necessariamente, você digitou um sinal de igual ali, o Excel já interpretou, opa, vai aparecer uma fórmula. Eu vou processar o restante como uma fórmula, ok? Vou tirar aqui esse congelamento aqui da coluna que a gente tinha feito, nenhuma, ok? Compactar controles, né? Eu vou eliminar aquela parte superior, caso eu queira que a tela fique mais ampla, né? A planilha ocupe maior espaço da tela, tá? Visualizar, vou marcar de novo. Parte de cima voltou. Ele desabilita esse menu, ok? Não, na verdade, ele não desabilita, ele deixa de exibir, né? Se eu clicar em visualizar, tela inteira, a planilha ocupa todo o espaço da tela. Um ESC. Ela retorna à sua situação original. Tá ok, pessoal? Obrigado por enquanto. Até a próxima.